prato feito de hoje invadiu a cozinha de um tradicional restaurante goiano. Olha só, o pessoal já está aqui, todo mundo trabalhando, preparando o almoço, que já está na hora. E a gente vai mostrar hoje um prato que é barato e gostoso. Olha só, já vou dar uma dica. Ali atrás já tem uma panela cheia. É o tradicional, bom e velho frango, né? A gente está aqui com o chefe João Carlos. Tem sido um dos maiores pedidos aqui da casa? Sim, hoje a procura é muito grande pelo frango, né? Uma opção por ser mais barato, né? E a porção é bem grande. As pessoas hoje estão atrás disso, né? Agora, para fazer em casa também, é facinho? Como é que é? É fácil, muito fácil, além de ser muito barato. E eu vou estar ensinando hoje como fazer o nosso tradicional frango aqui, né? Do restaurante, que sai muito, né? Bora ensinar então, mas antes confere aí os ingredientes. Vamos precisar de 1 quilo de filé de frango cortado a palito, alho, pimenta de cheiro e pimenta bode a gosto, farinha de trigo, farinha de rosca e ovo batido com leite para empanar. Tudo anotado, é hora então de começar. Tô vendo aqui que a gente já tem um temperinho bonito, né? O que, que leva nesse temperinho aqui? Esse tempero aqui é pimenta de cheiro, pimenta bode, alho, e a gente já triturou tudo, tá aqui. Não tem limão, não tem nada. Vai ser bem só o tempero do próprio pimenta de cheiro, bode e alho. Tudo batidinho no liquidificador? Tudo batidinho. A gente bate aqui manual. Ah, manual? Manualzinho. Tem um bicho grande ali pra gente bater e ele tá aqui bem socadinho. O que você vai colocar no liquidificador? Pode bater, tanto faz. Só não acrescenta nem água e nem óleo. A gente só usa mesmo o próprio água dos produtos. Agora, pimenta, nem todo mundo gosta muito, é opcional. Isso. Boa pergunta, por que pimenta? Pimenta isso aqui porque vai empanar, vai passar por um processo de farinha, vai pro ovo, vai pra farinha de rosca e vai, a gente vai fritar. Então, às vezes, a gente nem vê tanta pimenta, mas a pimenta mais é pra dar sabor. É tanto que eu tô usando mais pimenta de cheiro, né, do que a própria bode. Mas pimenta não precisa ser, né, o tempero principal. Vai a gosto. Cheiro, só alho, sal. E agora, qual é o primeiro passo? O que a gente tem que fazer? Eu vou aqui eu tenho 1 quilo de frango cortado, filé de frango. Vou jogar esse tempero que já está aqui. Mexer bem, aqui já está com sal, um pouquinho de sal. Sal é a gosto, mas eu sempre coloco um pouquinho a mais porque vai ter esse processo de farinha. O sal some, né? Então, vamos lá? Estou vendo aqui que tem os filézinhos, mas se eu quiser fazer a peça inteira, aquela espécie daquele, do filé mesmo, do bife, tem como? Tem, inclusive a gente tem cardápio aqui na casa com peito de frango à milanesa aberto. Fica a mesma coisa. Mas eu só aconselho você deixar ele com um tempinho a mais, né? Pra pegar o tempero, porque vai ficar grosso. E se passar por esse processo, ele pode ficar um pouco meio sem sabor. Sim. Mas deixa ele mais tempo. Mas fica ótimo também. Bora temperar. Visita em casa, rápido, excelente. Lembrando que a gente vê saindo um caldinho aí, mas é todo do próprio tempero, viu? Ele não adicionou nada, nem óleo, nem limão, é do tempero mesmo. E esse caldinho é fundamental para dar aquela suculência? Tal, né? Para dar aquela suculência, para penetrar o tempero mais rápido, né? No frango. É importante temperar um pouco antes ou dá para fazer tudo na mesma hora mesmo? Pode, melhor se temperar antes, deixar marinando, entendeu? Para ficar aquele sabor espetacular. Mas se tiver com pressa, não tem jeito, pode ser na hora mesmo. É só acelerar o sal nele que vai dar o tempero que a gente quer no final. João Carlos, eu vi aqui que, olha só, sobrou bastante tempero aqui. Você focou mesmo no caldo, é isso mesmo a ideia? É, a ideia é de usar mais o caldo, né? Pra dar aquele tchan, aquele suco da pimenta, do bode e tal, do alho, pra penetrar aqui. Porque se eu colocar muito isso aqui, aí você vai estar comendo tempero, comendo pedaço de pimenta e tal. Já não gosta de sentir ali. Isso. Então aqui tá mais só o caldinho. Quem gosta pode jogar também. Pode jogar, tá? Não tem nada. Temperado, o que a gente faz agora? A gente vai com a empanação. Bora então, a gente já tem aqui as farinhas, olha só, tudo em grande quantidade. Lembrando que a gente tá num restaurante. Isso. Mas em casa a gente pode fazer em porções menores, né? Pode, com certeza, né? Porque não vai ter essa estrutura grande aqui pra fazer. João Carlos, aqui tem a farinha de trigo. Por que é importante ter a farinha de trigo e também a farinha de rosca? Farinha de trigo, ela ajuda muito a deixar o frango bem seco, bem sequinho mesmo, tá? Temperado, passado aqui na farinha de trigo. E agora, qual que é o próximo passo? A gente vai pro ovo batido com sal e leite, né? Pega de pouquinho. Pega de pouquinho. Se tiver uma peneirinha para você coar, a gente trabalha aqui com a grelha ali que a gente puxa. Mas aqui eu tô fazendo como se estivesse fazendo em casa. Para facilitar a vida de alguém que for fazer em casa. Pode mergulhar sem dó. Sem dó. Não vai sair a farinha?
Não, a farinha já está bem sequinha no frango, não tem como. Olha aqui. Foi bem prensada ali, já está firme. Já coloquei um pouco de farinha. Ó, só vou molhar. Só uma passada mesmo no leite com ovo. Tá vendo? Vai ficar bem homogêneo. Não vai sair a farinha. Agora eu vou vir para cá, só vou espremer. Tira o excesso e vai então para a farinha de rosca. Para a farinha de rosca. Não fica aquele gosto de ovo, não? Nunca fica, fica totalmente... Você acha que nem ovo vai. Dá mais aquela misturada com a mão, literalmente, aqui na massa mesmo. E tá ficando bonito, hein? Fiquei bem. Isso, muito bom. Esse é um prato carro-chefe aqui da empresa, entendeu? O pessoal compra mesmo para tirar gosto? Tira gosto, leva para casa para complementar um almoço, né? Isso aí é... Cai bem com arrozinho branco também. Nossa, perfeito. Um arrozinho com brócolis, uma saladinha. É um prato leve, né? Barato. Já preparando para o processo, então, de fritura. Lembrando que a gente está num restaurante, quem está em casa pode jogar direto ali na panela mesmo com o óleo quente, né? Isso. Depois que tirou o excesso todinho, né? Vai ficar esse padrão. Bom. Tá bonito. E aqui vamos pro fogo. Para quem for em casa e não tiver uma fritadeira, tem que colocar uma panela com bastante óleo, com excesso de óleo e bem quente. Não pode ser aquele óleo morno para deixar, porque senão ele não pega aquela crocância. E chegou a melhor hora, prato montado, bonito. E claro, eu vou experimentar aqui, né, João? A gente não pode perder esse momento. Tô vendo aqui que você prepara um suco pra gente, cai bem com qualquer acompanhamento. Com certeza, principalmente um petisco desse de frango, né? Suquinho de laranja, hora dessa, super bem. Vai tirar a máscara rapidinho então para poder degustar esse prato agora e para avaliar, né? O João falou que é pra gente dar nota, vou dar nota aqui também. Vamos lá. João, se serve também, vamos com a gente. Deixa eu pegar aqui. Tem um molinho aqui para poder acompanhar, nesse caso um molinho rosé, mas vai a critério também, tem aquele molinho verde. Vou já molhar o meu aqui pra gente experimentar. Não sei se dá pra ouvir o barulhinho aí, mas crocante, suculento por dentro e o melhor, barato e rápido. Ou seja, o pessoal com certeza pode fazer pro almoço de hoje ainda, né, João? Com certeza, dá tempo, né? Rápido, barato, perfeito. João, serve quantas pessoas um prato desse? A gente como fez aqui de 1 quilo de filé de frango, dá para 5 pessoas, tranquilo, pra servir muito bem, tá? Perfeito. Eu desejo um bom almoço para você de casa e vamos jogando por aqui, porque tá uma delícia. Tchau, tchau.